Está valendo! Deixou aí com o jaquetinho número 10, o Alisson. Ainda ele vai conduzindo essa bola, largou lá na ponta, pode ser o primeiro! Quase abre o placar ali o Rock Metalúrgica, Jota. Novamente, bola trabalhada com o Alisson, camisa número 10, viu muito bem a passagem do Tailan, deu passe para o Tailan, mas o Rony fechou muito bem ele. A Codecruz, um abraço a toda a equipe de trabalho da Codecruz, nossos parceiros, um abraço ao Seco, toda a equipe de trabalho da Codecruz que estão presentes hoje aqui, torcendo aqui no campo da Piscina Clube. Desceu agora a Agrimaster lá, fez o goleirão Marlon trabalhar, hein, JP? Pênalti, o homem da partida. Tá acho dando que... pênalti? Eu acho que sim, vamos ou deu meta. Vamos conferir aqui no replay. Eu acho que é só então. Tiro de meta, né? Não, né, eu acho que não, hein? Só que se... É, teve um tranco, né, por trás lá no jogador, não sei não, hein, o Jota, mas não tá dando nada, pelo visto. Apenas tiro, favorecendo a equipe do Rock Metalúrgica, já cobrado pelo goleiro Marlon. Vai ali então fazendo a jogada a equipe do Rock Metalúrgica! Gol! Está aberto o placar, é do Rock Metalúrgica, Jota! Ter a oportunidade, ele não desperdiçou. Tailan, camisa número 11, bateu forte, perna esquerda, indefensável para a meta do goleiro Rony. Abriu o marcador, 1 a 0 para a equipe do Rock Metalúrgica. Perdeu o time da bola, recupera o setor defensivo da Rock Metalúrgica. Mas deu de presente, deu de Papai Noel, chute do Darley para boa defesa do goleiro Marlon Jota. É, belíssima finalização do camisa número 8, Darley. Belíssima defesa também do goleiro Marlon, caiu firme. Campo molhado, não espalmou. Joga mais ao meio. Desce a equipe ali, faz o breque, o jaquetinha número 8, que é o Brambila, que foi pro chute, essa bola subiu. Faltou direção, a intenção era boa, Jota. Tentativa do Brambila, camisa 8 às costas, bateu forte, perna direita, a bola subiu. É, o Rony acompanhou apenas a reposição de bola, favorece a equipe do Agrimaster, onde muda, vem pro jogo o Ronaldo... Busca lá do outro lado o seu companheiro, que faz o domínio também, tenta largar mais à frente. Fez só ali a carimbada de bola, sobrou no costado. Era o Guilherme que chegava, o goleirão teve que trabalhar de novo, hein, Jota? Ligado, estava ligado no jogo o goleiro Rony, saiu com os pés, fez a defesa, tentativa de bola para o Guilherme, camisa 7. Como é que esses caras estão entrando toda hora por trás de vocês, homem? Três chances de gol, ou é na direita ou é na esquerda. Adianta esse aqui, ó. Fecha aqui no meio. Vale ressaltar que essas 69 pessoas estão divididas entre JP Esportes. Um abraço para você que está conectado. Olha, vai descendo e o gol! Gol! Empata! Agrimaster, ele, jaquetinha número 14 nas costas. Vini é o nome da emoção, Jota. Vini, camisa 14. A bola sobrou para ele dentro da área. Ele se de carrinho, perna direita, a bola foi morrer pro fundo da cidadela do goleiro Marlon. Não foi feliz no último lance, acabou chegando atrasado no lance. É, peguei a cunhada dele ali. Mas é isso, é lance de jogo, né? E vamos pra cima. A nossa equipe perdeu a referência, né? O Diego César era o nosso jogador de referência e fazia o meio, né? Então, não temos outro jogador ali que consiga fazer isso, estamos procurando e conseguimos achar com o Vini. Chamei o Vini, fiz o Vini vir até o meio e levar a bola em uma dessas, acabou sobrando para ele ali e acabou fazendo. Pereirei, olhei, né? A bola pulou, né? Mas depois tem que fazer, não adianta, né? Vamos tentar a vitória, né? Jogo brabo. Nós vamos ter que tentar melhorar um pouquinho o passe, né? Tentar achar alguém no meio para fazer a jogada e não dar esse lançamento que o Adriano lá atrás também é alto, forte e tá tirando todos, né? A bola vai rolar para o segundo tempo, está valendo! Darley está na bola lá para fazer a cobrança para a equipe de verde e preto, 1 a 1 no placar. Recentemente começou aí a segunda etapa, aí o nosso câmera ali, tchururu, Naves bateu e o gol! Gol! É
da Agrimaster. Anota, porque alterou o placar. Vini é o nome da emoção, Jota. Colocou no barbante. Virou. Vira o jogo. A equipe da Agrimaster, novamente, o nome dele, Vini, camisa 14, fazendo o segundo gol dele na noite. Setor canhoto de ataque, ia colocar dentro da área, colocou mais atrás, foi pro chute, pro corte da marcação, afasta de qualquer maneira, só a lateral, Jota. É, boa jogada da equipe do Rock Metalúrgico, o Adriano foi com a cabeça ali, uma bola forte, quase chega aí ao gol de empate. Foi dentro da área lá, faltou o detalhe do jaquetinho número 8, Brambila, hein, Jota? Agora vai descendo, não chegou no barbante, ia fazendo o terceiro, Jota. Novamente, o camisa número 14, o Vini, tentou, deu um tapa na bola, perna direita, o boneco salvou em cima da risca. E agora desceu mais uma vez com perigo ali, hein, Jota? Novamente cruzamento na área do Fopa, camisa 22, subiu o Guilherme, afastou a escanteio pelo lado esquerdo de ataque, favorece a equipe do Agrimaster, vai Thiago Fopa na cobrança. Essa bola no salto estica, puxa e enrola, agora deu carrinho por lá, arbitragem deu vantagem, segue o jogo, sobrou ali para o Juliano, ainda o Juliano pedindo falta, arbitragem disse no, peroquenou, siga lá pelota. Vai ter uma resenha ali, o árbitro está marcando falta favorável ao Rock, hein, Jota? Tem falta em cima do camisa número... todas diretas, hein? Todas diretas, e o Rony já antecipou por ali, foi pro chute, quase, danadinho, Tailan... Por cobertura, por detalhe em cima da linha, salva, Jota! É, belíssima cobrança do Tailan, camisa 11, deu uma cavadinha, encobriu o goleirão Rony, mas estava por lá o zagueirão Adriano para afastar, quase o gol de empate. Rony vai fazer ligação direta, tentava o correrio lá pelo setor direito, corte na metade do caminho, Brambila ajeitou, tentativa de enfiada de bola, vai sobrando lá para a equipe do Rock para o chute. Quase empata, Jota. Tentativa do Guilherme, estava ali fazendo o trabalho de pivô, girou bem em cima do setor defensivo, que era o Adriano, bateu forte, perna esquerda, grande defesa do goleirão Rony. 10 minutos dá tempo ainda, galera, só acalmar agora, não adianta, quanto mais nós ficamos nervosos, é pior. Deixou ali para o Tailan, voltou para o Brambila de novo, ele já coloca lá no pivô, largou mais atrás, foi pro chute, agora o Juliano! E essa bola não teve direção, contou mais com a sorte do que o juiz, o goleiro Rony, Jota. É, não teve direção, a bola foi por cima do gol, quase o gol de empate. Um abraço também pro Paulo Zygmunt. E essa bola saiu para o setor lateral, já cobrado. Sobra aí para o Alisson no meu, já estou com 26! Gol! Rock Metalúrgica, Alisson, do meio da rua, largou a botina nela, empata o jogo, Jota. Alisson, camisa número 10, bateu forte de perna direita, indefensável para a meta do goleiro Rony, a bola foi morrer no fundo da cidadela, tá tudo igual, 2-2. Vamos ver aqui então esse replay, vamos ver se temos ele inteiro, se nós não apertou ali o botão errado, vamos ver o chute, temos sim. Rapaz, o Rony se esticou todo, mas sem chance, escorregou na verdade, escapa agora a equipe da Agrimaster, ali está o Derley, fez o giro pro chute, no travessão, em cima da risca, fica com ela o Marlon Jota. Rapaz, está dando gol. Não, deu falta em cima do goleiro. Falta em cima do goleiro. Na verdade não deu gol, hein? Vou até aqui repetir de novo e colocar bem slow motion. Virou ali o Derley, agora foi, preparou o chute, mais um chute.
aí o toque. Não, não deu gol não, clicou bem à frente. Penalidade máxima, isso, Jota? Buscaram o gol de empate no finalzinho. É um jogo difícil, as duas equipes não estão na final, não é à toa que chegaram, né, na final. É um jogo bem difícil. Saímos com um placar adverso aí, tivemos que correr atrás. E aí o 2x2, um grande jogo. Pois é, aí a gente estava praticamente com o jogo já definido aí, 2x1. E uma falha na marcação aí, fomos infelizes e tomemos o gol do empate aí. Darley foi autorizado, partiu, bateu e o gol! Abriu o marcador, a equipe do Agrimaster vai, Brambila, camisa 8 na cobrança. Brambila vai com a camisa 8 então para a cobrança, enquanto você vê o replay, bateu no meio. Brambila autorizado, partiu, bateu! No mesmo rumo do Darley, hein, Jota? Só que alta. Até a única ela, né? Mas alta. Aí, tudo igual, 1x1. 1x1, enquanto você vê o replay aí da batida do Brambila. Autorizado, partiu o Adriano, bateu e o gol! Na bochecha da rede, no cantinho. Nas mãos do goleiro, hein? Pegou o goleiro, mas a bola foi meia forte, gol. Quase deu pro goleiro. Quase então o goleirão chegou nela. Trocou o goleiro, agora foi o Teio pro gol. É o goleiro. Até então vai pro gol. Na cobrança. Vai fazer a batida pra defesa do goleiro. Perde o Rock e a sua segunda batida, Jota. Todo gol da final da partida. Perna direita, bateu o Teio, caiu e fez a defesa. Permanece. Vini Macari na cobrança favorável à equipe da Agrimaster, autorizado foi ali pelo senhor Bandeira, partiu Vini e o gol. Gol da equipe da Agrimaster, terceira finalização, terceiro no barbante, Jota. 3x1, bateu bem, Macari deslocando o goleirão. Juliano vai na cobrança, autorizado foi. Partiu Juliano, bateu no canto e o gol. Gol, mais um da equipe do Rock. Descontou, tá no jogo, tá na partida, são séries de 5, Jota. Isso aí, tá aí, 3x2. Autorizado vai ser o Jaquetinha 22, Thiago. Autorizado foi, bateu no meio e o gol. Gol. Thiago Fopa, camisa 22. 100% a equipe da Agrimaster aí, hein, Jota. É, e se errar? Se errar agora acaba. Rock Metalúrgica, então 4 para a equipe da Agrimaster. Bateu e o gol. Tailan coloca a equipe da São Roque viva ainda. Só que se fazer acaba, né, Jota? Vai o Rony na cobrança. E que se fazer já. Isso. Rony camisa 21. Se fazer faz 5x3, né? Se errar tem a chance também de pegar para ganhar a equipe da Agrimaster. Rony 21. Rony 21 então ali para a cobrança. Vai ser autorizado, foi, partiu, Rony, bateu, agora e o gol! Gol! É campeão a equipe da Agrimaster, Jota! Campeão a equipe da Agrimaster, Rony, camisa 21, bateu forte, perna direita, deslocando o goleirão. Chegando então aí a mais um título no município de Presidente Agrimaster, considerando-se campeão da Copa Crespo de futebol de Suíço. Jogão de bola, acabaram tomando gol no finalzinho, nos pênaltis foram felizes aí, venceram. Pra você ver o nível que tá, né, Pranchita, né? Dois times bons, os caras acharam, conseguiram achar o gol no finalzinho ali, empatou. Mas nós temos um goleiro bom aí e os piar pegaram os pênaltis ali e a gente conseguiu a vitória. Mais uma vez saímos perdendo. O time saiu um pouco desligado, se encontrou no jogo, virou. Tivemos a infelicidade no último minuto tomar o gol, empate, mas vamos buscar nos pênaltis de novo, como foi nas quartas de final. É, foi sofrido, mas o nosso time, né, viu, o Jota, sempre é uma família praticamente aqui na Pranchita já. Agrimaster, eu, Darley, o Rony, Diego César, já estamos desde a primeira vez com o Agrimaster e levantando e colecionando títulos, né. Então temos aí com mais um. É, agradecer o pessoal que veio assistir nós aí, né? Agradecer o pessoal que está assistindo de casa. E que nem a Natasha falou, o nosso time ele virou uma família. E só que parabenizar os piá aí pela garra. Às vezes eles têm treino lá em Planalto e saem correndo de lá para vir jogar. Levantei mais um título. Vou ter que aumentar lá o lugar para botar os troféus lá agora.